onde andarás, meus filhos, já não aguenta mais. Você que não soube lutar, você que pegou o amor, vem aprender a beija-flor. Ó, oh, pai que amada, por onde andarás, meus filhos, já não aguenta mais. Você que não soube lutar, você que pegou o amor, vem aprender a beija-flor. Carnaval 2018, hoje com você, ela, Cariúça, bonita, da Laje, linda, boa noite. Nada, boa noite. Tudo bem? Tudo ótimo, tudo maravilhoso. Hoje aqui na Beija Flor, Carnaval 2018, arrasando, belíssima. Com certeza, é Beija Flor de Nilópolis, número 1. Número 1, gente, Beija Flor de Nilópolis, número 1, pra Cariúça. Cariúça, fala pra gente, faz um resuminho de você. Conta pra essa galera aqui que tá nos assistindo lá na Europa, Brasil e mundo. Quem é Cariúça? Cariúça é cantora de funk pop, apresentadora, repórter. O primeiro meme do Brasil. Uau, gente, ela não é fraca, não. Cariúça, e o que que promete esse ano 2018 pra você? Quais são as expectativas? 2018, eu vou fazer shows em vários blocos no Brasil. Tanto no Rio, quanto em Salvador, em Minas Gerais. E vamos que vamos aí comer um bloco aí. É isso aí. E você vai estar presente esse ano no camarote do Neguinho da Beija Flor? Vou estar presente no camarote do Neguinho da Beija Flor no camarote. Gente, então quer dizer que é presença confirmada? Presença confirmadíssima, hein? É isso aí. Então quem quer saber mais da Cariúça? A simpaticíssima, linda, maravilhosa, com carro zero, hein, gente? Carro zero, é verdade. A garota da Laje. A gente vai onde? No Instagram? Vai no Instagram, vai no YouTube, ela que tem milhões de vídeos meus lá, com milhões de views lá. Cariúça, garota da Laje. É isso aí. Cariúça, a pergunta que deixa calar, é verdade que a Europa promete? É o quê? A Europa promete? A Europa promete. Eu falei que o Brasil iria ficar pequeno pra mim. A Europa promete, promete muito, hein? Já tá chegando aqui pela Zoc do Adswitch TV pra você. De olho no Carnaval 2018. Cariúça, hoje na quadra da Beija Flor. E ela vai deixar um recado pra vocês que estão aí nos assistindo. Deixa um recadinho pra galera lá fora, Cariúça. Galera, eu sou a Cariúça e me aguardem aí que eu vim com muitas novidades, hein? É isso aí. Zoc do Adswitch, de olho no Carnaval 2018. Um beijo. Valeu, eu vim aqui com a Cariúça.